Feedback interativo. We are a girl. Jamendo.com. Yes. Ok, vamos, yes. Vamos falar sobre isso. Final com brasa. A melhor final de todos os tempos da RRPL. A melhor. Como brasa diz, a final da RRPL vai ser no dia 26. 26, né? Yeah. 6 ou 19. A final da RRPL, depois dessa final, já não vai ter final tipo essa. Eu vos garanto. Brasa também então garante. Então temos espetáculo completamente garantido. Completamente garantido. E eu digo que eu estou feliz por ser o brasa. Não tem, isso tem tudo para ser a melhor final de sempre. Porque o Brasa. Epa, Brasa, vocês conhecem. Não vou estar aqui a definir, vocês conhecem quem é o Brasa. Yeah. E uma característica a ser, na verdade, parabenizada, a teu respeito, é que tu sempre dás as flores aos teus adversários. Yeah. Nunca tiras pontos. Não. Estás sempre a reconhecer o valor de cada um. Não, primeiro é que eles, né, têm mais estrada do que eu. Isso é um facto, eles começaram. Acho que eu comecei mais cedo que o Brasa, porque eu comecei em 2013 ou 2014, comecei mais cedo. Pronto, mas não tivesse uma estrada tão contínua. Exato, e o Brasa continuou, estás a ver? Então, as coisas que ele fez até agora, até o presente momento, não tem como simplesmente chegar e falar, tem que credibilizar onde o crédito deve ser dado. Boa. Respeito muito o Brasa e acho que é mesmo por isso que nós faremos a melhor final de sempre. O mano é mesmo foda. Foda! Boa, muito! Boa. Então, muito bom! Então quero que olhes para aqui para a minha câmera e digas que vamos fazer a melhor final de todos os tempos. Nós vamos fazer a melhor final de sempre, because everybody knows we are a girl! Feedback interativo. We are a girl!